Fala aí, pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e agora eu vou te ensinar um clássico do Green Day, Back in the USA. Então, tecnicamente a linha de baixo dessa música é de nível básico para intermediário. Há poucas variações na condução, mas o que conta muito nessa linha de baixo é a pegada e o uso da palheta, que deixa o timbre muito agressivo. Tocar com palheta é muito legal. Eu uso palheta de 70 a 80 milímetros. Teste, sinta como é tocar e faça a sua escolha, beleza? Ah, vale lembrar que para tocar essa música, teremos que dropar todas as cordas do baixo meio tom abaixo. Isso mesmo. Vamos conferir a afinação com o afinador do Cifra Club, olha só. Então vamos dropar as quatro cordas. A primeira corda, a corda Sol, vai virar Fá sustenido. A segunda corda Ré vai virar Ré bemol. A terceira corda Lá vira Sol bemol. E a quarta corda Mizão grave vai virar Ré sustenido. Então, para fechar, para dar um ganho bacana no meu baixo, eu estou utilizando o pedal da Neig, o Bass Plus Signature e Felipe Andreoli. Vamos sacar a configuração, olha só. Então, a parada aqui é o seguinte, para você ligar ou acionar o pedal, basta você pisar aqui no switch assim, ó. Você vai ver que está acendendo uma luz verde, está te indicando que você está no modo shape. Nesse modo, o Bass Plus dá mais punch, agudo e grava o nosso som. Fica muito legal o som. Quanto aos knobs, você pode ficar tranquilo que nesse modo eles não funcionam. E para você desligar depois que você fez seu som, é só apertar e segurar um pouquinho, assim, ó. Bom, para a introdução, a música começa com toda a banda. O baixo desenvolve firme a condução com poucas variações. Já para a primeira parte, o timbre agressivo proporcionado pela palheta e pela marcação firme ganha destaque, tornando a linha de baixo muito pesada. Bora conferir as steps? Olha só. Fique atento que agora para a primeira parte, na parte 1, na música, você deve tocar duas vezes. Eu vou tocar só uma vez, ok? Vamos lá então. Para o refrão, a linha segue sempre firme com poucas variações. É importante ficar ligado nas acentuações, ok? Não dá bobeira. E para a segunda introdução, a linha de baixo é igual à primeira introdução que eu já ensinei. Qualquer dúvida, é só conferir em nosso site essa videoaula que está dividida em capítulos, valeu? Vamos conferir as tabs então? Olha só. Fique atento para as palhetadas, ok? Durante esse percurso todo, eu sempre estou usando a palhetada alternando, ok? Alternar é quando você toca a palheta assim, ó. A palhetada, quando não é alternada, a gente trabalha dessa forma, ó. A palhetada só para baixo, ó.
Para uma melhor execução, eu estou usando a palhetada sempre alternando, ok? Assim você economiza energia e esforço na execução. Então, para a segunda parte, a linha de baixo é igual à primeira parte que eu já ensinei, ok? Assim também como o segundo refrão é igual ao primeiro. Não muda nada, fica de boa. Já a introdução 3, na parte final, a linha de baixo tem algumas alterações. Fica ligado e vamos conferir as steps. Então, pessoal, essa foi a videoaula do Green Day, Back in the USA. Uma linha de baixo massa de tocar com pegada e para desenvolver as habilidades junto com a palheta. E isso tudo ainda sem falar na afinação dropada, beleza? Espero que você tenha curtido. Se você tiver dúvidas ou sugestões, poste aqui embaixo seu comentário que a gente responde, beleza? No mais, eu tô ficando por aqui. Abraço, Maldon, bons estudos e até a próxima.